Cope, eu achei ele. Graças a Deus e à nação. Ele tá vivo? Ele apanhou um pouco, mas vai sobreviver. Do jeito os vagabundos. Quantos homens você tem? Quantas armas? Ah, tomara que ele tenha contado. Temos todas as armas de que precisamos. E vamos ficar com elas. O governo não pode fazer mais nada a respeito. Mas... Não, eu acho que não pode. Quando o Manny voltar, diz pra ele focar no trabalho. Desligo. Ada Tucker chamando Dick on St. John. Responda. Dick, você tá aí? Tem bem no portão. Tuck, e aí? Você tem um trabalho pra mim? Ok, eu passo aí. Desligo. Deacon, que bom te ver. Joe. Aê, Dick. Se cuida lá fora. Everybody keeps getting by. While I sit here, I keep getting high. How can I do this to myself? I can't look in the mirror in my own fucking house. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight. But when you're around, all we do is fight. And I can't sing no more. My motivation up and walked out the door. And every time I try to scream again, my empty heart stops beating, leaving me with no friends. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight. But when you're around, all we do is fight. Keeps getting by. While I sit here, I keep getting high. How can I do this to myself? I can't look in the mirror in my own fucking house. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight. But when you're around, all we do is fight. And I don't really love me, but baby, you're killing me. And I don't really wanna be alone tonight. But when you're around, all we do is fight.
Bom te ver, Dick. E aí, Buzz? Ah, volta outra hora, então. A gente se vê. Dick, como vai, meu caçador de recompensas? Como vai a vida, Blair? Beleza. Ficou bem melhor. Deve funcionar. É. Vê se não some. Tem umas paradas legais aqui. Até que foi interessante. Eu podia dormir com Dick, achou aqueles vagabundos que atiraram no portão? E aí, Boozman? Sim, achei eles e... não vão mais voltar. Beleza. Preciso que a Rick me arranje uma moto pra poder rodar de novo. Sinto falta de sair por aí, saca? É mesmo? Achei que você tinha dito que estava curtindo ser fazendeiro. Caralho. Tem dias que eu queria estar lá arrancando o mato. Todo esse lance de segurança... Digamos que eu continuo remexendo no esterco todo dia. Não fede tanto, mas cansa o dobro. Bom, o pior de tudo é que você devia ser melhor em arrancar mato. Se cuida, Boozman. Desliga. E aí, Dick? Pode passar aqui? Ricky, e aí? Aposto que tem um trabalho pra mim. Ok, eu passo aí. Desligo. Beleza. Dá pra usar isso aqui. Thank you.
Boa noite. Ah! Segura! Ugh!
caralho de milícia. Pode vir! Segura!
Agora você vai ficar parado. Porra! Dá pra usar isso aqui. Recompensa. Tô voltando! Não posso deixar nenhum escapar vivo. Bando de estupradores e assassinos.
de revida vocês gostam?
o acampamento. Agora vocês sabem como é. Está do outro lado, né? Pois é. Será que eles tinham um abrigo por aqui? Aposto que sim.
prelúdio. Abrigo, isso. Tá aqui. Um mapa? Parece que marcaram muita coisa nele. Opa! Oh, só vou descansar os olhos um pouco. Ok. Vamos nessa. Beleza. Ah!
beleza. Pode vir! Se aproveita. Mais recompensas. Você vai ser útil.
aqui. Bem-vindo de volta. Deacon, que bom te ver. Blair, você tá bem gata hoje. Mandou bem. Ok. Deve funcionar. Pronto, essa é boa. É. Dick, se cuida, beleza? Deacon, que bom te ver. Como é que tá, Joe? Então, uns meses atrás a gente estava no Crazy Willis, procurando coisas, sabe? Achamos que talvez o lugar não tivesse sido limpo. Um monte de crianças. Tipo, infectadas. Sobe tudo que é campo. Tá doendo, mas eu tô um pouco melhor. Porra, aceita as pessoas do jeito que elas são. Dick, eu tô preocupada. Ricky, o que foi? As gêmeas Butler, Abigail e Gabi. Você conhece? Não, mas já vi as duas por aí. O que aconteceu? Elas saíram pra pescar ontem e não voltaram. A margem do lago é bem segura, desde que elas fiquem longe do pântano. Essa é a questão. Elas não estavam no Lago Lost. Foram pro leste, até o rio Metolius. O que deu na cabeça deles? Beleza, eu vou ver se eu acho elas. Deacon, muito obrigada mesmo. Aqui, deixa eu abrir o portão. Ah!
E aí, Ricky, o que mais você sabe? Antes de tudo virar merda, a família das meninas tinha um lugar de pesca onde eles sempre iam. Eu marquei no seu mapa. Ok, vou começar por lá. Desligo. Tem gente vindo! Nada mal.
Nem foi difícil. Merda. Ah, Jesus, Abigail. Bom, pelo menos você levou um deles com você. Ah, Ricky, eu achei a Abigail. Graças a Deus, eu tava... Não, ela morreu, Ricky. Sinto muito. Puta merda. Ainda tô procurando a Gabi. E se ela estiver por aqui, eu acho ela. Ok, valeu, Dick. Desligo. Tudo bem. Ei, eu não vou te machucar. A Ricky me mandou. Eles mataram a minha irmã. Eles mataram a Abigail. Não, eu sei. Eu sinto muito. Precisamos te levar de volta para o acampamento. Vamos, vem comigo. Não. Eu consigo voltar sozinha. Eu consigo. Okay. Vai. Resolvida.
Ricky. Espera aí, eu conheço. Eu achei ela. Ela tá viva. Deacon, graças a Deus. Olha, ela não quis voltar comigo, então você tem que mandar alguém que conheça ela, ok? Ela tá voltando pro acampamento. Ok, beleza, ok. Desligo. Beleza. Beleza, aparece outra hora, cara. Até mais. E aí? O que você quer? Boa escolha. Ok. Te vejo por aí. Como eu vou fazer para consertar essa merda? Olha só quem voltou. Que bom te ver de novo. Jazzy, como é que tá? St. John, eu tenho um trabalho pra você. Tô na escuta. Você precisa achar o Ned Walker. Ele usa um cachecol vermelho. Ele e a trupe dele chegaram no portão ontem à noite. Não deixamos eles entrarem. Ele matou um dos guardas e se mandou. Mandou alguém atrás deles? Ele tá intocado em um acampamento de saqueadores, logo ao norte da montanha O'Leary. Acho que você sabe onde fica. Não sei, mas eu acho ele. Deacon St. John. Como é que tá, camarada? E aí, Jazzy, como é que vai me apagar? É o Deacon. Ah, um vagabundo trouxe mais carne. Ah, a gente estava precisando. Quase não dá pra acreditar. Alguém foi buscar ela? Sim, Dick, sim, ela tá bem. Meio traumatizada, mas não tá pior do que o resto de nós. Acho que todo mundo sabe como é perder alguém. É. Acho que sim. Beleza. Até mais, Rick. Trabalho pra você. Milícia? Caralho! Mais deles? Ah, isso é tudo que vocês têm? Procurando. Tem alguma coisa errada. Thank you.
como acabar com isso. Mas que merda, cara. Até que enfim, Jesus. Pode vir! Olha isso aqui. Você vai arranjar o creosoto. É, você só curte ficar dirigindo esse caminhão por aí. Pode apostar que curto. Beleza, é. Tô indo pra Serraria Velha. Tem uns tanques de armazenamento lá que devem ter creosoto suficiente pra gente. A Serraria Velha? Até onde eu sei, tem uma horda lá. Uma horda grande pra caralho. Isso. Eu acho que já sabia disso. Continua querendo se matar? Tipo, mesmo depois de encontrar a tua patroa? Dick... A gente vai trazer ela de volta. Boozman, não, não, eu não. Olha, eu dou conta disso. Fica preparado, eu vou te chamar quando estiver tudo limpo pra trazer o caminhão. Desligo. Dick? Fala, Rick. O Boozer disse que você estava indo para a velha serraria. Isso. E o Boozer não sabe ficar de boca fechada. Ele é o chefe da segurança. Ele tem que me contar. Lembra quando eu te levei para a serraria, né? Lembra que eu te mostrei a horda que mora lá? Sim, eu lembro. Aquela horda gigante que mora, dorme e come lá. Sim, como eu disse, eu lembro. Olha, Ricky... Quando eu estava na milícia, eles... Nós... Criamos um molotov turbinado. Um molotov turbinado. É isso, é tipo napalm. Enfim, confia em mim, eu dou conta. A gente precisa de você, Dick.
Ricky. Olha, eu vou ficar bem. Não precisa se preocupar mais. Devia completar o tanque. Agora sim. Acho que já deu. Fala, Rick. O Boozer disse que você estava indo para a velha serraria. Ah, isso? E o Boozer não sabe ficar de boca fechada. Ele é o chefe da segurança, ele tem que me contar. Lembra quando eu te levei para a serraria, né? Lembra que eu te mostrei a horda que mora lá? Ah, sim, eu lembro. Aquela horda gigante que mora, dorme e come lá. Ah, sim, como eu disse, eu lembro. Olha, Ricky... Quando eu estava na milícia, eles... Nós. Criamos um Molotov turbinado. Um Molotov turbinado. É isso. É tipo napalm. Enfim, confia em mim. Eu dou conta. A gente precisa de você, Dick. Vivo. Ricky, olha, eu vou ficar bem. Não precisa se preocupar mais comigo, ok? Eu sei o que eu estou fazendo. Ricky? Fala, Dick. Eu tô acendendo umas velas. Ok. Bom, nesse caso, são os puta molotovs. Mas, sei lá, você entendeu. Tá bom, ok. Desligo. E aí, Dick? Pode passar aqui? Ricky, e aí? Aposto que tem um trabalho pra mim. Ok, eu passo aí. Desligo. Mais uma recompensa.
A gente aprende uma coisa nova todo dia. Saquei. Isso deve ser fácil, né? Só preciso ter certeza que peguei o suficiente. É armadilhas, munição, molotovs e o que mais dá pra carregar. Perfeito.